é saber que tem gente que dá oportunidade pra gente que faz som próprio, alternativo e tal. Saber que a gente tem esse espaço da mídia alternativa. Isso aí é muito importante pra gente. Se não for esse tipo de coisa, eu não sei o que pode me dar gente nesse momento aí. Então, lindo o programa do Cunha, da hora. É isso aí.